Olá pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo ao nosso canal Alticia Dias. Meu nome é Fernandes Dias. Peço para você, não é inscrito, se inscreva aí no nosso canal, tem bastante conteúdo, vídeo. Dica legal, faltam poucos inscritos aí para o nosso 50k. Ó, vamos falar da Audi Q5, estourou o motor. Vem para cá, eu mostro para vocês. Audi Q5 Dias, estourou o motor? Mostra para nós. Bem, pessoal, na correria aí, a gente sempre está mostrando para vocês, ó, botado. Mas eu quero mostrar para vocês o que aconteceu com o motor dessa Audi. É um Audi, ligou para nós, estava na rodovia, né? E o carro deu um problema aí de barulho, parou. É uma Q5, é o nosso velho e conhecido motor aí, 2.0, mesmo motor utilizado pelo Golf GTI. E apareceu o nosso velho e conhecido barulho desse motor, chegou para nós, começamos a fazer uma análise, entramos, obviamente, primeira coisa, barulho, mas vamos entrar com o scanner e verificar. Havia um código de falha falando que o cilindro 1, né, perdeu compreensão ali, problema no cilindro 1. E aí começamos a avaliar, tiramos as velas, né, as velinhas de ignição dele, tiramos uma por uma, muito branca, e aí entramos com a nossa velha conhecida câmera aqui, que nos auxiliou bastante. Dá pra gente ver a marca ali, ó. Se a gente for ver, tem uma marca ali, tá vendo, ó? Olha a marca lá. Essa borda branca que vocês estão vendo ali, ó, tá vendo essa borda branca? Você está vendo aqui o topo, né? Você está vendo o cabeçote, nós estamos ao contrário, tá? Só para a gente entender. A gente está vendo o cabeçote desse carro, tá vendo as válvulas ali? São 16 válvulas. E ali tem um rebaixo. A lateral tá marcada, tá vendo? Ó? A lateral marcou, tá vendo? Ó? Olha aí, a lateral tá marcada. É a lateralzinha, o topo do cabeçote. Então quem tá batendo aí, fazendo essa marca branca, é o pistão. Então ele desbielou esse carro, tá? Rompeu o bronzina, quebrou. Eu vou virar a câmera ao contrário e vocês vão ver o topo do pistão também marcado. É a importância, né? A grande importância de fazer um bom diagnóstico, análise com equipamento, ferramenta e bastante conhecimento. Eu vou virar a câmera ao contrário e mostro para vocês como que está o pistão desse carro, lá do primeiro cilindro, lá atrás. Nós viramos a câmera, se vocês olhar aquela manchinha preta ali, ó, ela não é uma mancha, tá? Ela é o eletroinjetor, tá vendo lá? Ela é o eletroinjetor, tá vendo? E em volta do eletroinjetor ali, do bico injetor, vocês estão vendo? Tá branco. Então no injetor tem um rebaixo ali, a lateral do cabeçote ali, a borda do cabeçote ali, tá? Ó, a borda, o pistão tá pegando ali. Então é o outro lado do pistão ali. Agora a gente vai realmente virar, mostrar o topo do pistão para vocês. Ó, olha só, pessoal. Eu tirei um pouco de claridade da câmera para a gente ver melhor o branco lá. Tá vendo a parte branca? Ó lá, ó. Aquele reflexo branco. Então, aquele reflexo da parte de cima ali, eu estou girando a câmera, ó, ele é lateral, tá? Ele é assim, ó. Ele é lateral, olha lá. Agora, pode ver que na lateral do bloco tem um reflexo da camisa ali, né? Mas é reflexo da marca branca que aconteceu, que o pistão criou folga, tá? E aí tá batendo lá em cima, tá vendo aquela marca branca lá, ó? A lateral é a camisa, só para você entender. Então o reflexo da marca branca tá na camisa. Mas aquela marca branca ali, ó, é o pistão que subiu e bateu lá em cima, no topo do cabeçote, tá? Vou colocar mais reflexo aqui para a gente ver, quer ver, ó? Vou colocar mais intensidade, olha lá, ficou mais intenso. Dá para a gente ver nitidamente, eu vou colocar o dedo, ó. Você está vendo aqui, ó? É o topo do pistão, aqui é o reflexo, que é o topo do pistão, que bateu aqui em cima, a gente virou a câmera e viu, então ele tá batendo no cabeçote. Então, nesse caso aqui, o motor realmente da Audi foi para o espaço, não tem muito o que fazer. Bem, pessoal, viram aí, mostrei para vocês, fico feliz por estar compartilhando com vocês esses conteúdos aí no dia a dia, tem bastante correria, eu falei para vocês aí,
mas a gente dedica parte do nosso tempo precioso aí para com vocês aí que tem nos prestigiado no nosso canal. Não é inscrito? Se inscreva aí, bastante conteúdo. Dica legal, prometo para vocês. Bastante conteúdo. Um abraço a todos, até o próximo vídeo. Valeu!